Muitas vezes as perdas atingem nossas casas, trazendo tristeza e até desespero. Situações maiores que nos parecem não ter reversão, a não ser por um milagre de Deus. Casamentos destruídos, relacionamentos quebrados entre pais e filhos, enfermidades sérias, falência financeira ou desemprego são exemplos muito comuns de como as perdas podem afetar nosso lar. Hoje, vamos aprender sobre a restituição através do que aconteceu na casa de uma família que sempre recebia Jesus na cidade de Betânia. Quando Lázaro morreu, suas irmãs Marta e Maria pensaram que aquela seria uma situação perdida. Mas Jesus entrou naquela casa e restabeleceu a paz, ressuscitando aquele que estava morto. Vamos ver o que essa história tem a nos ensinar. Deus sempre tem o seu tempo e a sua maneira de agir. Jesus era amigo daquela família. Sempre que passava por Betânia, hospedava-se em sua casa. Por isso, quando Lázaro adoeceu, suas irmãs mandaram chamar Jesus. Porém, ele se demorou e Lázaro morreu. Muitas vezes ficamos confusos porque, mesmo buscando a Deus, as coisas não acontecem do jeito que queremos e no tempo que esperamos. Muitos se rebelam por isso e param de buscar. Os servos de Deus devem ser presos de esperança. Eles devem aprisionar-se à certeza de que Deus lhes ajudará, como um grilhão enlaçados em seus pés e braços, como uma algema e uma corrente amarrada no corpo. Dessa forma, a esperança deve estar atada em sua alma e corpo, pois todo aquele que é preso de esperança, todo que segura e detém esta bendita expectativa, será galardoado e será recompensado, pois Deus o honrará. O caminho do Senhor é perfeito, ainda que não entendamos. Sua aparente demora, muitas vezes, acontece para provar a nossa fé, para quebrantar o nosso coração, ou simplesmente para que o milagre seja ainda maior e o Pai seja glorificado. O nosso papel é continuar buscando até que Ele opere em nosso favor. Jesus contou a seguinte parábola, mostrando aos discípulos que deviam orar sempre e nunca desanimar. Em certa cidade havia um juiz que não temia a Deus e não respeitava ninguém. Nessa cidade morava uma viúva que sempre o procurava para pedir justiça, dizendo: "Ajude-me e julgue o meu caso contra o meu adversário." Durante muito tempo, o juiz não quis julgar o caso da viúva. Mas afinal, pensou assim: "É verdade que eu não temo a Deus e também não respeito ninguém. Porém, como esta viúva continua me aborrecendo, vou dar a sentença a favor dela. Se eu não fizer isso, ela não vai parar de vir me amolar até acabar comigo." E o Senhor continuou: "Prestem atenção naquilo que aquele juiz desonesto disse. Será então que Deus não vai fazer justiça a favor do seu próprio povo, que grita por socorro dia e noite? Será que ele vai demorar para ajudá-lo? Eu afirmo a vocês que ele julgará a favor do seu povo e fará isso bem depressa. Mas quando o Filho do Homem vier, será que vai encontrar fé na terra?" O amor de Deus por nós não pode ser medido pela ausência de problemas. Marta e Maria estavam confusas quanto ao amor de Deus. Ambas aí receberam Jesus. Falam palavras que demonstram essa incompreensão. Por que ele demorou tanto? Por que deixou Lázaro morrer? No entanto, Jesus amava aquela família e estava sofrendo com ela. Ainda que soubesse do milagre que iria realizar, Jesus chorou por vê-la sofrendo. Muitas vezes estamos em situação semelhante. Por não compreendermos os caminhos de Deus, duvidamos do seu amor e do poder. E enquanto agimos assim, tardam os milagres.
Só eu conheço os planos que tenho para vocês. Prosperidade e não desgraça, e um futuro cheio de esperança. Sou eu, o Senhor, quem está falando. Então vocês vão me chamar e orar a mim, e eu responderei. A fé é a grande chave que abre a porta do sobrenatural em nossas vidas. Se creres, verás a glória de Deus. Este é o maior de todos os segredos espirituais. Não temos que entender o que Deus faz, nem mesmo concordar. Temos que crer. A fé é o único canal para os milagres. Se queremos ver a restituição daquilo que perdemos, precisaremos exercer a fé. Jamais desista de lutar, de esperar e acreditar no milagre e no mover de Deus. Pois Deus assegura que vencerás e tudo superarás se confiares e te manteres perto dele, ainda que estejas em pleno caos e momentânea provação. Porém, peçam com fé e não duvidem de modo nenhum, pois quem duvida é como as ondas do mar que o vento leva de um lado para o outro. Quem é assim, não pense que vai receber alguma coisa do Senhor. Precisamos remover os empecilhos para que os milagres aconteçam. Há atitudes que precisamos tomar para que os milagres aconteçam em nossas vidas e famílias. Existem coisas que Deus não vai fazer por nós e que são empecilhos para o seu agir. Jesus mandou que tirassem a pedra que fechava a sepultura de Lázaro. Ele poderia fazer isso de uma maneira sobrenatural, mas não fez, porque há sempre uma responsabilidade que cabe aos homens. Por exemplo, se um casamento está destruído por causa da infidelidade, o Senhor pode e quer restaurá-lo, mas é necessário que o adultério seja removido. Se relacionamentos em casa têm sido rompidos devido à violência, à grosseria ou desrespeito, primeiro é preciso remover esses obstáculos para que o poder de Deus entre em ação. Se os negócios estão falidos porque havia desonestidade, enquanto isso não mudar, o Senhor não vai operar. Primeiro fazemos a nossa parte para que depois Jesus faça dele. Prestem atenção, o braço do Senhor não está encolhido para que não possa salvar. Ele não é surdo para que não possa ouvir. O problema são os seus pecados. Por causa deles vocês estão separados de Deus. Por causa dos seus pecados, Deus desviou o seu rosto de vocês e não ouve mais o que vocês pedem. Ainda que não compreendamos a maneira como Deus está fazendo as coisas, precisamos crer e perseverar. Lembre-se que a fé é a chave. Porém, a verdadeira fé se manifesta em atitudes da nossa parte. Precisamos orar, buscar a Deus, seguir firmes na aliança, mas precisamos também remover a pedra, nos livrar dos obstáculos que estão entre o Senhor e aquilo que buscamos. Se fizermos assim, ainda que o luto e o choro tenham entrado em nossa casa, darão lugar à alegria, porque o nosso Deus é Deus de ressurreição e restituição. E para continuar recebendo mensagens como esta, se inscreva no canal e ative as notificações. E se possível, compartilhe em suas redes sociais para que esse vídeo possa chegar a mais pessoas. Deus te abençoe em Cristo Jesus.